Bom, agora, pessoal, agora vamos instalar o software, o Ambilight, que é do Android. Esse software, como eu já falei para vocês, ele é pago. Ele custa em torno de R$ 10, R$ 11. Então vocês precisam comprar este software para que seja, utilizado aí no sistema. Bom, então vamos fazer o seguinte: vamos entrar aqui na loja do Google Play da TV ou no TV Box. Entra no Google Play e vamos procurar o software. Então vocês vão digitar aqui Ambilight. Vamos digitar aqui Ambilight. Pronto. Já bastou essas três palavras, AMB, que já apareceu ali em cima, lá, ó. O software é esse aqui, ó, é o Android Ambilight Application. É esse que vocês vão fazer a instalação. Aqui no meu já aparece para fazer a instalação direta, porque eu já comprei. Para vocês, vai solicitar que vocês comprem. Aí vou fazer a instalação dele e vamos aguardar. Esse sistema, como eu disse para vocês, ele a última parte dos três softwares, os scripts que vocês precisam utilizar com o Arduino, que é a FastLED, depois que é aquele que controla o número de LEDs, que é o Adalight, e esse agora que é o Android Ambilight Application. Bom, feito isso, ele já fez a instalação. Vou colocar abrir. Ele vai fazer essa pergunta. Se permite, vocês logicamente vai colocar OK. Quando a fita está ligada, corretamente, no Arduino, vai aparecer ali, ó, em verde, como vocês estão olhando ali embaixo, lá, LED Strip Connected. Se não tiver conectado, vai aparecer em vermelho falando que a fita não está conectada. Então precisam verificar o que está acontecendo. Mas aqui está correto. Aqui tem três opções: Single Color Mode, Color Effect Mode e Screen Capture Mode. O Single Color Mode é vocês vão simplesmente deixar uma cor estática. O Color Effect Mode, ele faz alguns efeitos, ele fica mostrando alguns efeitos no Arduino. Então, se vocês, por exemplo, deixar ativo esse Color Effect Mode ou Single Color Mode, eles não vão funcionar com o sistema Ambilight obedecendo a imagem da TV. O único que vai obedecer mesmo é aquele último lá, que é o Screen Capture Mode. Esse sim é o que vocês vão estar acionando. Então é só vocês clicarem aqui, ó, no verde, no Capture Mode. Aí ele vai perguntar se você quer capturar tudo que foi exibido na tela. Aí coloque iniciar agora. A opção que nos interessa aqui para fazer a capturação da imagem e fazer o efeito Ambilight é a última opção, que é o Screen Capture Mode. Que é o Screen Capture Mode, esse assim que nós vamos selecionar. Feito isso, selecionado, nós vamos clicar aqui, ó, na engrenagem, no botão da engrenagem. E aqui ele mostra as configurações. Estou começando aqui, ó, LED Strip Settings. LEDs horizontal, então quantos LEDs tem? Na parte de cima e na parte de baixo, quantos que deu? Deu 35 em cima e 35 embaixo. Só que vocês só vão colocar aqui, ó, vou deixar só 35. Por quê? Porque vai multiplicar por 2. Então, na horizontal, na parte de cima e na parte de baixo, deu 35. E na vertical, agora, gente, ó, vou passar para baixo. Na vertical, são os lados esquerdo e direito. É o vertical. O número deu 20. Então, eu vou colocar 20 aqui, ó. Isso, ó, deu 20. E ele vai multiplicar por 2. Então, em cima vai dar 70, que é em cima e embaixo, e 40, que é dos dois lados. Então, 35 e 20. Então, não esqueçam, colocam somente uma numeração só, que ele vai multiplicar por 2, que é 35 mais 35. E nos lados, que é 20 mais 20. Então, tá certo. Aqui, ó, geralmente ele pode aparecer com uma numeração aqui, ó, de 1
a 5, a 10. O que vocês vão fazer é deixar zerado aqui, ó. Deixa zerado, ó. Tá vendo, ó? Olha aqui embaixo no LED count. Aqui embaixo não tá escrito 107. Olha lá embaixo, ó. LED count 107. Então, se vocês deixarem essa numeração, ele não vai dar a contagem correta. A minha fita, lembre-se que tem 110. 110 LEDs. Então, eu vou abaixar. E olha lá. Olha o LED count. Deu 110. Olha aqui, ó. 110 aqui, ó. Que é a quantidade correta que eu tenho na minha fita. Agora, aqui embaixo, gente, olha aqui embaixo. Vocês vão deixar em CW. Aqui vocês não mexem. Deixam um CW. E aqui embaixo, onde está menos 27, é onde que a fita começa a fazer o trabalho. Lembre-se que aqui, ó, quando eu coloquei, expliquei para vocês que estava na parte traseira, era de direita para esquerda. Mas aqui agora muda. Quando na parte frontal, na frente da TV, é da esquerda para a direita. Então ela vai começar aqui, ó. Aqui tem que estar número 1. Aqui tem que estar 1. Então vocês, olha aqui embaixo, ó, essa numeração aqui em rosa, ó, é aqui que informa o direcional da fita. Então vocês vão colocar em mais, ó, vão clicando em mais, ele vai subindo, ó. Pronto, olha aqui, ó, começa aqui agora, tá correto, ó. Então aqui vai do 1, vai para lá, desce, vem embaixo. E sobe e dá os 110 aqui, ó. Então aqui já, essa parte aqui já foi finalizada. Feito isso, é só vocês agora voltar. E vocês vão clicar agora aqui, ó. Nessa aqui. Onde tem uma tabelinha de pintura. Aqui vocês podem controlar o balanço do vermelho, do verde, do azul. Aqui o brilho, ali a gama de cores, a saturação e aqui o color. Aqui vocês não vão mexer. O que vocês podem mexer, se a cor não ficar adequada, é no red color e no color brightness. Então esses dois aqui que vai deixar a cor mais fiel. Descendo aqui, vamos descer lá embaixo. Agora tem aqui, ó, Blackboard Detection. Então aqui é a detecção da borda. Aqui eu costumo deixar sempre no nível 5 ou 7, vou deixar no 7, para detectar melhor a borda aqui das laterais. Então fica melhor, ele fica mais forte. Aqui no Color Smooth, eu costumo também deixar aqui, ó. Eu vou deixar no normal. Então aqui, ó, eu deixei no Black Level 7, embaixo, aqui no normal. E aqui é um teste de cores. É só vocês clicarem menos. Olha a tela lá. É que tá claro. Mas tá ok aqui. Apareceu as cores corretamente. Está correto aqui. Então, feito isso, eu vou voltar e voltar. E vou sair. Pronto. Aqui já está configurado, eu já fiz essa configuração. Então, gente, vocês podem clicar aqui e adicionar o aplicativo aqui no Ambilight. Vou mover aqui para frente para ficar mais próximo aqui de eu estar configurando. Outra coisa, aqui eu fiz a configuração, só que da forma que está, sempre quando vocês ligarem a TV, vocês vão precisar ligar o Ambilight. Então, ele não é automático. Para vocês deixarem assim uma certa automação nele, vocês vão entrar nele novamente, vão aqui em configurações, na engrenagem, e aonde está aqui, ó, para esse lado aqui, ó, vocês vão clicar aqui, ó, Start on Boot. Aí vocês vão colocar on. Pronto. Como está de dia, pessoal, eu fechei aqui a janela, senão vocês não vão. Não vão conseguir ver o sistema de light funcionando. Então vamos colocar aqui no teste. Vou colocar aqui, ó, procurar no YouTube um teste de Ambilight. Teste. Teste Ambilight. Opa, deixa eu apagar aqui.
Teste de ambilight. Vamos lá. Pronto, apareceu já aqui, ó, no que eu queria. Pronto, vamos fazer um teste. Vamos clicar nesse primeiro aqui. Vamos verificar se está tudo ok. Pronto, ó, tá obedecendo as cores. Pode verificar que tá ok. O verde. O azul. Pink. E agora ele vai rodar as cores. E é isso, está ok. Não está tão ok, porque, olha gente, quando vocês clicam aqui pode verificar que aqui é branco, ele está meio amarelado. Então, podemos configurar isso lá no controle do vermelho ou do brilho. Vamos lá. Vamos voltar lá para fazer essa configuração. Não, opa, não é aqui. Vamos voltar aqui. Aqui. Vamos escolher aqui uma cor para a gente verificar. Bom, aqui onde está o polo brilho, vocês podem tirar um pouco, abaixar um pouco. Isso vocês vão fazer por conta de vocês, do gosto de vocês. E aqui tirar um pouco do balanço do vermelho, que ele fica muito forte. Então é isso aqui que é o segredo, é o red color, que vocês vão estar mexendo para estar aqui, para que as coisas fiquem mais fiéis. Bom, agora vamos voltar lá no YouTube e terminar o teste. Vamos aqui na biblioteca e vamos aqui. Deixa eu voltar aqui. Pronto, agora ele está mais fiel às cores. Então é isso, gente. Essa é o sistema que eu já expliquei agora, que é a configuração do Ambilight do Android, que vocês precisam comprar esse aplicativo e fazer esta configuração passo a passo do que eu fiz. Aqui, gente, ele está no sistema Ambilight. Vamos supor que vocês querem desligar a TV e quer deixar uma luz por trás. Vocês conseguem deixar um efeito por trás. Ou vocês podem deixar a cor estática ou com efeito de luzes. Vamos lá, vamos ver como isso tudo funciona. Deixa eu voltar aqui. Vamos lá no Ambilight. Aqui, ó, nas configurações, é aqui, ó. É aqui que vocês vão mexer, não mexam lá naqueles dois, senão vocês vão desativar o Ambilight. Então vocês vão passar aqui para esse lado. E aonde está aqui, ó, Screen of Action, vocês vão clicar, vão selecionar para tudo, lógico que não. Apenas uma cor. Ó, apenas uma cor. Então é assim, ó, vamos lá. Vamos voltar aqui. Cliquei nas configurações de cores. Aqui, ó, vocês vão escolher a cor que vocês querem deixar. Aqui, ó, ele tá no amarelo. Vamos deixar aqui, ó. Vamos deixar no vermelho. Todo vermelho. Pronto. Aí eu vou sair e vou desligar a TV. Desliguei a TV. É isso. Ele vai ficar com a cor estática vermelha. Então é assim, ó. Quando a televisão estiver desligada, ele vai mostrar esse efeito
estático de cor. A cor que vocês podem escolher. Então é assim, aí quando vocês ligam a TV, aí ele vai apagar essa cor e vai voltar o efeito ambilight novamente. Então esse aqui é o estático. Eu coloquei que é o Silver Color, é o estático. Vamos agora escolher uma outra cor. Vamos escolher uma outra cor aqui. Aqui ele está no vermelho, vamos deixar no azul. Vamos lá, até o azul. Pronto, ó. Deixei aqui no azul. Aí eu vou voltar aqui e vou desligar. Aí ele vai acionar o azul. Olha aí, acionou o azul. Então é assim, ele é para ficar enfeitando o ambiente. Ele deixa uma cor. Vamos ligar novamente aqui a TV. Agora vamos mudar o efeito. Vamos colocar agora nesse aqui, ó, Color Effect, que ele faz um efeito de cores. Aí vocês vão vir aqui desse lado e vão colocar Color Effect. Feito isso, volta. Aqui vocês vão aqui novamente. Aqui vocês podem escolher qual o efeito. O efeito vai aparecer aqui, ó. Esse é o efeito, ó. Conforme vocês vão mudando, ó, é umas cores diferentes, tá vendo? São efeitos diferentes, aliás. Vou deixar nesse RGB, nesse RGB CW. Vamos lá, vamos ver como é que fica. Vamos desligar a TV. Olha aí, ele fica com efeito RGB, um efeito Rainbow, mostrando as cores. Aqui, eu não sei se a câmera está mostrando certo, que não sei se está muito legal essa câmera. Mas é isso aí, ó. Ele fica mostrando os efeitos. Os efeitos. Vamos ligar novamente. Vamos aqui. E vamos mudar aqui. Vamos colocar esse Tick Random. Tick Random. Vamos lá. Desliguei. Esse Tick Random, ele mostra. Ele aparece o azul, depois aparece o verde. Ele vai mostrando várias cores. Conforme. Bom, isso aí vocês vão tá mexendo depois, vão estar fazendo a configuração correta. Então é isso, gente. Então esse foi o tutorial de como montar um Ambilight numa TV com Android ou numa TV box. Então ele só bate... Pessoal, é importante explicar para vocês que o Ambilight ele não vai funcionar, não está funcionando nos aplicativos do Netflix e também do Amazon Prime. Ele funciona no YouTube normalmente e funciona em programas, em aplicativos de sistema de streaming, que, tipo IPTV. Aí funciona todos os canais, filmes e séries. Isto é uma limitação do Android. A partir do Android 9 parece que houve alguma limitação. E isso não é só na TV com Android, também nos aparelhos que tem TV Box, também há uma certa limitação após o 9.0, até o Android 9.0. Eu não percebi isso no Android 7 e no Android 8, mas a partir do 9 eu percebi. Então essa limitação vai no TV Box também na TV. E por enquanto eu não consegui localizar ou achar nenhum procedimento para burlar isso. Então, por enquanto, vocês só conseguem assistir com o sistema Ambilight quando está na tela principal da TV e quando você também está escolhendo o filme ou a série no Netflix. Ele fica com o sistema Ambilight, mas a partir do momento que vocês colocam para rodar o filme ou a série, o Ambilight ele não vai prevalecer. Não vai ter o sistema Ambilight. Mas se você estiver no sistema IPTV, aí sim, vai funcionar 100%, tanto canais de TV como séries e filmes. Lembrando que também os canais abertos fora do sistema IPTV, o canal normal aberto, também não funciona no IPTV. Então, como eu já expliquei, devido à limitação do Android. Então que fique isso bem claro, para que vocês não achem que estão fazendo alguma coisa errada. Não é isso não. É o problema de compatibilidade mesmo, ok?
Eu vou estar mostrando agora para vocês como que é o Ambilight funcionando 100% com o sistema do IPTV. Aí vocês vão ver que ele vai estar funcionando em canais, filmes e séries. Então, pessoal, agora eu vou estar mostrando para vocês o sistema Ambilight funcionando 100% nos aplicativos de IPTV. Então, vamos aqui, ó, primeiramente nos canais ao vivo. Vou colocar, por exemplo, aqui vou colocar a Globo aqui para vocês verem o funcionamento. Você precisa do banheiro? Sim. Então, por favor. Então, vocês podem verificar que o sistema funciona. Pode olhar que o Ambilight está funcionando. Deixa eu aumentar a tela aqui para vocês. Olha aí. Tranquilo. Então, o sistema está ok. Vou tirar daqui. E vou partir para os filmes. Então, vou rodar qualquer filme aqui só para vocês verificarem que tá, ok. Então, tá vendo aí que tá funcionando normalmente o sistema Ambilight nos filmes também. Deixa eu avançar aqui. Vocês vão ver. Então tá ok o sistema Ambilight. Agora eu vou mostrar para vocês no YouTube. No YouTube ele funciona também 100%. Ele vai funcionar 100% no YouTube. Gente, lembrando que esse sistema está funcionando corretamente até que nesta Filco aqui Android. Eu testei na TSL Android, naquela P8M, mesmo com os aplicativos de IPTV até no YouTube, eu tive dificuldade e não gerou o Ambilight. Então o hardware ali da TSL, junto com o Android limitado do 9.0, ele interferiu demais no sistema Ambilight. Então depende também da TV com Android que você está testando. Pode ser que numa outra Android, numa Sony ou da outra marca, pode ser que funcione até o Netflix, eu não sei, tem que testar. Mas o que mais funcionou, mais ou menos, e legal, foi aqui, nesta Filco Android. Nas outras TV, só testando. Agora na terceira eu testei e não rodou, não gostei. Bom, deixa eu ir aqui eu vou colocar aqui um vídeo, aí vocês vão verificar que tá ok o Ambilight. Olha lá, tá funcionando normalmente o Ambilight. Então funciona 100% no YouTube e 100% nos aplicativos de IPTV, ok? Então eu coloquei isso só para vocês terem noção da limitação que vocês vão ter.